Codin da Jerical. Quê? Tirou o Codin da Jerical, se tu me desse um presente. Tem cara comigo. Acho que a pessoa que eu partei no último partido ficou bravo. Benin, Breno, o Breno, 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 Breno. Ah, menino. Nossa, Brenin Gameplay, você vai morrer, hein, Brenin Gameplay. Brenin Gameplay, eu tô tentando. Eu só ouço o que é. Eu tô bugado. Alguém me dá um codinho?
Ser podre, velho!
Leva o seu cobertor lá amanhã. Já busquei. E desliga isso aí também pra dormir. Vamos ver. Sua batalha, seu estilo. Amiga, eu tenho um no braço,
Thank you.